Boa sorte. Pô, desanima não. Não dá pra subir. E um choque de realidade que eu tive foi ouvir que eu não ia conseguir nesse pouco período de tempo competir nesse campeonato aqui. Vai ter que comer o pão de aba maçã. Sem errar. 50 dias. Errou um dia, você pensa numa colocação. Existe 15 no pau. 50 dias, perdeu uma. Perdeu uma. De primeiro já foi pra segunda. Errou dois, mais um dia, já foi pra terceira. Coloca isso no seu método. Porque eu brigo com ele, chama a atenção dele porque ele é muito rígido, muito crítico. É. Eu falo, não pode ser assim, né? Eu falo pra ele, pô, relaxa um pouco, tá? Mas ele é ali, ó, é sagrado. Não é uma coisa por moda. Não, eu tô... Consegue ver alguma coisa aqui? Cadê? Deixa eu ver, pai. Só um pouco, pai, não muito, hein? Que isso, hater sempre vai ter? Falar que você não consegue. Por mais que eu ganhe na competição, ficar em último ou em primeiro, nenhuma. Quem me odeia vai te odiar pintado de ouro ou morrendo lá no hospital. Você se comprometer 50 dias sem errar, seguir o plano, treinar, né? Treinar mesmo, pesado. Tá disposto a fazer quantos cargos for preciso. Precisa baixar o cargo, precisa subir, precisa zerar. Acho que vai vir uma galera em peso aí do Brasil todo, vai estar de olho nela, né? Vai ser a primeira competição do Brasil aí da Lost Profession. Eu tava mirando nela, né? Eu mirei nela também. Só que meu sonho maior era competir nessa, vai ser no Brasil. Vamos realizar isso. 50 dias. 50 dias. Você é o próximo campeão agora? Se Deus quiser, pensou, pai? Ele quer, cara. Pensou não, ele quer. Vamos, manda aí. Dá tudo. 4, vamos. Ah, não vai estar. Não vai estar pronto. Vamos ver se não vai estar. Fala, Patricão. Eu vim dar um treino aqui com o Toguro, cara. E eu vim até aqui um pouco mais afastado aqui. Eu mandei ele fazer umas poses. Puta, tá muito ruim, velho. Tá mal pra caralho. Eu precisava de você, mano. Pô, vamos ajudar o cara, velho. Não adianta nada de eu meter um shape, o cara ficar com um puta de um shape e não souber nos, apresentar em cima do palco. Preciso de você, irmão. Tô junto. Tô colando, então. O maluco merece, tá ligado? Ele tá dando o melhor dele aí. E eu acredito que vai dar bom, vai calar a boca de muita gente. E ele é merecedor, mano. Vamos aí, tô colando.
gente acha que não, aí o nego vai nos comentários e fala, ah, Toguro não vai, e não sei o que, enquanto vocês estão falando isso, ou ele tá marmitando, ou ele tá fazendo alguma viagem e marmitando, ou ele tá treinando, ou ele tá gravando. E não é fácil fazer tudo isso depletado, com pouquíssimo carboidrato. Então, querem fazer críticas? Joga uma crítica construtiva, para que ele possa absorver e levar alguma coisa na cabeça dele para isso. Porque comentar que pai me xingar é fácil. E você do outro lado tá fazendo o quê? Muita gente vai calar a boca, vai ficar de queixo caído com o que o Toguro vai fazer, com o que a gente tá fazendo o trabalho aqui. Aguarda, que falta pouco o resultado fantástico que a gente vai trazer. Galera da IBTV, Toguro na área, tamo aí, vamos subir daqui a pouco. Mas tamo aí, ó. Tamo pronto, tamo no dia, pra quem desacreditou, 50 dias de preparação, coach conferindo aí. Tá bem pra caralho, velho. Eu não esperava que fosse cabeça. Não, mesmo, ninguém, né? Segura a posição. Aí você deu uma relaxada, ficou e não conseguiu responder de costas. Aí ele trocou você pra comparar você com o outro. Aí ficou comparando você com cada um, entendeu? Então não sabe, tá? Tipo, aí não sabe, porque comparou você com todos. Mas você subiu top 3. Se você como os caras, você é top 2. Primeira Muscle Contest aqui em São Paulo. Momento histórico do fisiculturismo no Brasil. Estamos mudando a história hoje. Sabe o que a gente passa? É fácil criticar. Só o começo, hein, galera? Só o começo. Esperava, esperava. Top 5, primeira competição, pai. Tá bom pra caralho. Nome 5 aí, estreantes. Fiz o melhor. E é nóis, tamo junto. O que você fez é pra poucos. Mostrei pra você mesmo que você era capaz de subir no palco. Bonito pra caralho, primeira competição, top 5 numa competição desse nível. Bato palmo. E todo mundo não acreditou em mim, né, velho? Todo mundo aí, várias pessoas estavam em cima aí, me botou fé. Você botou. Né? Quero agradecer aí, porque a medalha lá, quando eu vi. Competir, cara. Eu nunca nasci falando, oh, vou competir, vou virar atleta. Simplesmente deu vontade de subir, por causa da dor disso. Passou toda a orientação que precisava e eu segui fielmente aí. Obrigado, valeu. Tô sem palavras, cara. Me emocionei pra caramba, torcendo, fiquei arrepiado, batedeira, passei.
Passei. Você não passou na sua preparação? Eu não passei na preparação, eu passei hoje. Mas foi muito caro. A gente vai acabar lá. Mas só tenho que agradecer. Obrigado a todo mundo que mandou também mensagem pra mim. Mandou mensagem positiva. Esse quinto lugar foi... Pra mim foi o primeiro. Foi primeiro. É, pra...